começar a construir nosso futuro. Nos despedimos como amigas? É claro, nós sempre seremos amigas. Diga adeus ao Aaron por mim. Sim, portadora da águia. É isso aí, galera. Mais uma missão concluída. Povo de nível 36. É isso aí, galera. Mais um gameplay de Assassin's Creed Odyssey. Olha a armadura, que da hora que consegui. E é isso aí. Valeu.